Olá pessoal, bom dia aí para vocês. Estou novamente com mais um modelo de armadilha de sobrevivência para ensinar para vocês. Eu já montei aqui essa forquilha, eu enfiei ela no chão. Aqui eu tenho uma trava e aqui o gatilho travado na forquilha. O alimento, ó, que está preso no malho, numa linha de pedreiro. A caça, pessoal, tanto ela pode ser pega, ela vindo deste lado como deste outro, ó. Qualquer lado que ele vier, ele vai pegar o alimento. Você vai fazer aqui um cercado, ó, de um lado e do outro, ó, fazendo bem retozinho, ó, para que a caça não venha do lado e roube o alimento. Assim vai forçado, vindo pelo lado ou pelo outro. É bom que é dupla a chance de pegar. Pode pegar até de duas caças junto, tá bom, pessoal? Armadilha perfeita, pessoal. Quando a caça vier, ela vai pegar o milho, vai puxar, solta o gatilho. E assim fechando sobre sua pata, sobre sua cabeça. Uma armadilha muito legal, muito boa mesmo para ser usada em caso de sobrevivência. Como eu já mostrei também, pessoal, essa corda, vocês devem usar um cabo de aço. É muito importante que vocês usem um cabo de aço, porque às vezes a caça rói essa corda e foge, tá bom, pessoal? Agora eu vou mostrar o desarme para vocês, como vai ser o desarme da armadilha. Vai ser assim, ó, pessoal, a caça vem aqui, ó, botou a pata dentro, com a boca vai puxar. Quando ela puxar, vai puxar para baixo, ó, pessoal. Aí, ó, perfeito. Quanto mais ela correr, mais ela pega, ela vai ficar, ó. Ela pegou mesmo com facilidade, viu, pessoal? Vocês viram que não houve dificuldade. Então, a armadilha é perfeita para a caça. Mas como sempre eu não gosto de deixar vocês na dúvida, eu vou montar de novo para vocês verem. Eu vou pegar aqui o graveto, ó, prender aqui no nylon. Tá lendo nylon? Vou pegar o gatilho e vou fazer isso, pessoal. Colocar aqui o gatilho, aí venho. Travo o alimento no gatilho, ó. Passo. Vai ficar empendurado, ele tem que ficar empendurado, viu, pessoal? Que é para a caça puxar. Armei, viu, pessoal? Aqui tá armado. Eu poderia fazer dessa forma, viu? Ou então, eu poderia fazer dessa mesma forma aqui também. Eu poderia inverter por esse lado aqui também. É a opção sua. Arma do mesmo jeito. Aí eu vou, coloco também por esse outro lado. Só para mostrar para vocês, ficar com dúvida. Ó. Você pode armar dos dois lados. Agora eu vou botar aqui. Agora eu vou botar aqui o laço, viu, pessoal? Vou colocar o laço aqui e mostrar para você certinho. O laço deve ficar sempre aqui, ó, nessa parte aqui para a caça não atrapalhar a caça pegar, viu, pessoal? Bota ela assim, ó. Você vai fazer um laço bem mais largo, tá bom, pessoal? Agora eu vou mostrar o segundo desarme, pessoal. Agora eu vou mostrar o desarme a mão e a caça vindo pelo outro lado, ó. Quando a caça chegar, bota a pata, ó. Com a boca irá puxar, ó. Quando puxar, ó. Perfeita, viu, pessoal? Quanto mais ela correr, mais se debater, mais perto ela vai ficar. Então, uma armadilha perfeita para a caça, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Não se esquece de se inscrever no canal, compartilha com os amigos, dá aquele like, tá bom, pessoal? E o meu muito obrigado e até a próxima.